Oi, Carlos, bom dia. O teu filhotão aí tá cada vez mais bonito, bicho. Hoje ele pesou 398 gramas. Ele tá oscilando aí entre 400 e 398. Tá muito bonito, meio mansinho. Já tá empoleirando. A gente também já tá oferecendo ração para ele e milho verde, tá? E ele já tá comendo milho verde um pouco, a ração também, entendeu? A gente tá sempre mexendo com ele para ele ficar bem mansinho, como é teu interesse, tá? Eu disse que ia ficar a gente mexendo ele como pet, mas ele vai ficar muito manso, tá bem grandão, filhotão. Pois é, tá aí o colosso, já tá com os preazinhos correndo ali atrás, três filhotes. Tem um monte aqui também, os preazinhos, ó. Eles vêm todos. Bem mansinho. Beleza. Pois tá aí teu bebezão aí. O chão tá bonito. Show de bola. Valeu, bom dia.